lindo, sensacional. Gagá. Mesma casa da onde veio a Gagá, vem a Cremilda. Vem cá, Cremilda. Cadê a Cremilda? Cremilda. Dá uma cadeira, mas senta lá, Santo, senta lá. Cremilda. Tudo bem, Cremilda? Não tem nada, ela ouviu. Cremilda não ouviu. Olha, até minha mãe. Traz teu cordeiro! Cai, todo mundo cai. É normal. Cai, todo mundo normal. Já caiu umas 10 vezes aqui também. Ah, agora diga a coisa. Você é mais nova que ela. E quem apareceu primeiro na televisão? Eu. Como é que você apareceu na televisão? Foi assim. Carajé. Carajé? Assim, que você fazia, graças a Deus, né? Vendia que a carajé, aí quando faltou energia no papapó. Aí eu fui lá em Vila Nova, liguei. Aí eu falei, bota. Energia, aí gostaram. Aí deram imóvel. Aí eu vi essa reportagem, agora eu tô lembrado. Eu vi essa reportagem. E daí chamaram vocês pra televisão. Não, depois. Foi pra internet? Não, depois, eu fiz a campanha conta. O PPP perfeito. Vixe. Reivindiquei a cidade. Ufa. Aí eu fiz a campanha, aí eu gostava. Aí Tom Cavalcante me chamou. Perguntou alguma coisa. Tom Cavalcante me contou desde na Record. Ah, é? Foi, com o Tom Cavalcante, grande amigo. Como o Hanson, grande amigo. Eu também gosto muito dele. Graças a Deus. E vocês, depois, agora vocês aparecem lá no Pânico. É. Mas pergunta não. E toda semana eu vejo vocês lá. Toda semana. Quando eu não gravo, graças a Deus que eu conquistei os turistas, com minhas cocadas, né? Dá muito turista lá. A cocada dela, sempre que eu penso que a cocada dela é uma delícia. A cocada, eu vim com a cocada e menino torrado. Só esse imbecil que foi falar que você tem maconha. Tem maconha, sim. Tá repreendido em nome de Jesus, tá repreendido em nome do Espírito Santo. A senhora nunca pensou em. A senhora nunca pensou em ir pra Portugal vender cocada? Não. Ah, tá. Nem é assim, não. Cremilda. Mira falando. Você faz cocada também, não? Não tenha pressa de responder. Ih, Jesus, eu vou no banheiro e já volto. Você vendia mingau? Eu vendia mingau ali da rodoviária. Eu vendi lá 30 anos no mingau na rodoviária. Agora, que eu parei de Você não é radialista, de vender mingau. Levanta o braço. Eu parei de vender mingau. Para, Santos! Eu parei de vender mingau. E mingau do que você vendia? De milho? E você tá. Eu também tô ficando gago. Agora, a Cremilda, vocês estão morando em São Paulo ou vocês estão morando na Ilhéus? Ilhéus, eu moro em Ilhéus. E você é casada, Cremilda? Eu sou viúva. Sim ou não? Viúva? Graças a Deus. Que graças a Deus, viúva? Porque o homem ruim tem que morrer logo. Você matou ele? Não, eu sozinho. Quem Deus faz? A Rússia. Eu sozinho.
Agora eu moro com cucu. Com minha mãe. Ah, com a tua mãe. É. Elas dão um susto na gente, é. Minha mãe tá com 94 anos, velha. 94? É, né? Nem parece. Ah, e ela fala normal? Oxe, ela... não. Meu pai era gago. Teu pai é gago? Era gago. Meu pai, meu avô e meu tio. E vocês duas nasceram meia gaga? É a pipi pior. Eu nasci assim, eu. Você é pior que ela? Eu sou dos meus quatro irmãos. A pior sou eu. A pior. Você já tentou fazer um tratamento para melhorar a gaqueira? Eu já fui no médico já. Não consertou? Não, não. Já fui também. Já levou susto? A senhora namoraria um rapaz assim? Quem é o pai? Melhorou? Não, porque vamos continuar o programa, depois eu vou conversar com elas aqui.